depende da peça, muitas vezes eu tenho que sacrificar um cantor, a Fernanda tem que sacrificar um bailarino, o Sandro tem que sacrificar diversas coisas, inclusive perfil, o Miguel vai ter que sacrificar a atuação. Então é realmente um problema, porque vocês são todos ótimos. Então a gente vai ter uma pequena reunião aqui para resolver, porque eu estou embananado, confesso. Obrigado, infelizmente a gente não tem como ter todo mundo no elenco com a gente agora. Depois vocês vão receber a atuação de quem é cover de quem. Beni, Heloísa de Palma, Siwid, Vitor Hugo, Pequeno Inês Jennifer, Graça Cunha, fica com a nossa mãe. Quando passa e você passou no teste, eu sempre aprendo muito, né? Eu fico muito feliz depois de fazer a audição que a gente fez e conseguir encontrar esse elenco, porque às vezes não parece isso quando a gente está assistindo, mas se eu tenho um protagonista que não sabe se mexer no palco com 30 pessoas dando pirueta em volta, dá pra imaginar o caos que pode acontecer se ele pisar no lugar errado. Ele vai ser atropelado por 5. Foi realmente, foi um processo bem difícil, assim. Nós tivemos que cantar muito, dançar muito, atuar. Foi uma semana, todo dia ao teatro, de manhã até a noite, mas valeu a pena. Uns 2 anos atrás, quando eu lançou o filme, eu tava fazendo outro musical, e daí todo mundo falava, Jennifer, não, tem que ser você, tem que ver um filme igual você. Aí eu falei pro meu pai, pai, quando vier esse musical pra cá pro Brasil, eu vou ser a pequenininha. Como assim, Miguel tá falando comigo? É uma coisa surreal, né? Porque a gente vê ele na TV, assim, você vê na TV é uma coisa, agora você conversar com a pessoa, eu sempre admirei o trabalho dele, agora você vê que a pessoa sabe que você existe, que ela tá te vendo ali e ainda mais te elogiando, né? Sinal de que tudo que eu corri atrás até hoje realmente valeu a pena, né? Nossa, muito emocionante. O musical 76 é útil. O musical é mata uma pessoa. Você acaba com os outros trailers, ela está difícil.